Pedal pela Paz, ela é a prova de que as pessoas estão cansadas do trânsito violento que Aracaju vem passando, né? Então, todo dia 13 de cada mês as pessoas se reúnem, né, ciclistas ou não, e fazem entrega de panfletos, né, para conscientizar os motoristas que o trânsito é de todos e todos têm direito a se locomover livremente pela cidade e com segurança, né? Coisa linda, uma coisa linda, duas rodas é uma coisa linda. As pessoas pedalando duas rodas é uma coisa linda. Sedentarismo zero, você andar de bicicleta. Eu gosto porque eu vejo as coisas com mais tranquilidade. É, se você tiver de carro, você não vê a paisagem. E a brisa na cara é a melhor coisa que tem. Respeito. Respeito o quê? Pro ciclista. Cara, tá aquela coisa, né? É meio que uma guerra. Eu acho uma guerra civil, assim, mas se vira, né? Tem essa resistência aí. Mas, assim, pra frente, tomara que meus filhos, nossos filhos aí, cresçam uma cidade mais massa, assim, que a bicicleta possa circular tranquilamente. Se espera, né? Se tiver a sorte de um trecho que você precisa andar for de ciclovia, sim, você tá seguro. Mas quem anda de bicicleta sabe que você não faz só esse tipo de percurso, né? Tem que pegar a avenida, rua movimentada. E não é da... A gente percebe que não é da cultura de trânsito local respeitar ciclista, né? Tanto que, né, teve o... Estava até comentando do falecimento, né, desse amigo de vocês aí. Se não me engano, o evento aqui é por causa disso, né, inclusive. Então é aquela história, né? O cara morreu, já era, não volta mais. Isso é uma merda, porque... Não, eu não acho que tem que ser assim, não. Eu acho que o trânsito não existe dono. Ele é feito justamente para ser compartilhado, que é o que vocês estão sugerindo aí. Por isso que eu concordo mesmo com a ideia que vocês estão colocando aqui.